Vai começar a sair sabão por trás do cisto. Eu que eu coloquei só um pouquinho de sabão, hein? E no agitador também tem espuma. E entrou no molho. A hora que ela estiver no agitação eu volto com vocês. A hora que ela for pular pra lá, né? É isso daí. Até daqui a pouco. Que pra vocês vai ser agora que eu... no YouTube é um corte, né? Aqui vai demorar meia hora ainda. Isso daí. Meia hora não. Quase meia hora. Isso daí. Galera, tava vendo aqui quando você quer o motor do WEG. O motor do WEG é o motor mais barulhento, né? O som dele é mais alto. Esse que ela tem é o Welling. É o Welling, né? Eu vou pedir o WEG. Galera, eu tava vendo aqui no Mercado Livre. Eu pesquisei o motor da LTC15, que os motores da LTC15 não é o Welling, é o WEG, de 1/3 de cavalos. Eu pesquisei quanto que é, 300 e pouquinho, eu vou comprar. Aí ela vai ter o mesmo som da minha antiga LTC15. E vai ser novo também o motor.
sabão segura o cesto. Vai dar cálcio, obviamente. Deu cálcio por causa do sabão. Ela vai dar mais um cálcio. Ela não vai chegar em velocidade máxima. Só cálcio. E é isso daí, galera. Essa foi a intermediária. Vou tentar gravar ela acoplando. E é isso daí. Deu cálcio mesmo, o cesto tá pesado. Tem sabão ali atrás. Muito sabão atrás do cesto. Isso daí. Começou a encher. Enxágue e lavagem ao mesmo tempo, porque tem muito sabão. Então, galera, como eu tava falando, vou esperar ela entrar de molho pra eu explicar.
Bom, galera, eu vou explicar como eu tava falando. Eu vou comprar o motor, o VEG, dessa máquina. Olha só dessa bom. Esse filtro é azul, essa tampa do estador tá azul, porque vocês lembram que eu pintei ela uma vez. Bom, eu vou comprar o motor VEG, aquele 1 do som mais alto da LTC15, da minha antiga LTC15. Eu acho que vai vir com o mesmo som, eu não sei, eu não garanto, mas eu pesquisei motor LTC15 WEG. Aí apareceu lá, porque esse dela é o Vellingen. É o Vellingen só que esse é o Vellingen da LT15F da primeira LT15F da primeira versão, 2011, né? Que agora ela é uma LTC15. Mas ela era uma LT15F de 2011. Ou seja, esse motor da LT15, ele ainda tem um som na hora da centrifugação, a hora que ele vai rodar tudo, assim, ele ainda tem o som um pouco parecido do motor acelerando, um pouco parecido com o da minha antiga TC15, mas não era esse. Mas enfim, eu vou comprar esse motor porque minha avó tinha uma LT15F, só que a dela era daquela versão que tem esse cesto, mas tem aqueles furinhos que não tem esses furinhos, como eu já expliquei antes pra vocês, o outro padrão. Só tem esses três aqui. Esses furinhos são tampados naquele cesto lá, que eu não gosto. Eu gosto desse cesto, eu sou acostumado com esse. Se eu pegasse uma LT15F que tivesse aquele cesto, eu ia trocar por um desse. Eu não ia deixar aquele, porque eu não gosto daquele padrão. Ou eu ia abrir os furos tampados, né? Também, naquele lá. Porque tem como. E é isso daí. Mas enfim, galera, fiquei com um vídeo. Eu já falei demais. E uma coisa que eu também esqueci de falar, esse motor tem um toque do som do Vellingen lá. Um toque só, depois ele já troca o som. Eu estudei muito sobre o som dos motores Electrolux. Mas enfim. Enfim, galera, essa máquina é meu sonho. Amo de paixão essa máquina. Amo, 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 amo. Meu xodó essa máquina. Vou trocar as molinhas dela também, da suspensão. Ela já vai liberar o bronzotato e vai parar o... Parou. A hora que ela estiver iniciando a centrifugação final, eu volto com vocês.
Agora vai sair tudo o sabão de trás do cesto, porque vai ligar a terceira válvula. Esse som foi do tênis batendo no cesto. Eu tô segurando aqui, já que eu vou liberar a água. Tô fazendo isso pra sair o calço de trás do cesto. Os caras tá gritando. Só vai piorar o calço. Pera aí, vou fazer um negócio. Hoje vai ter brincadeira.
Deixa ela ir direto. Agora eu vou deixar ela centrifugar normal. Ai, galera. Tem espuma que tá saindo de trás do cesto. Isso é normal, daqui a pouco sai. Ela tá jogando jato de água, né? Essa câmera tá horrível hoje, galera, né? Não tá dando... Não tá focando a câmera. É uma bosta. Vou comprar um tripé. Vou deixar ele aqui em pé assim, gravando ela. Aí vai ter vídeo diretão.
O vídeo parou sozinho. Agora ela vai diretão. Eu acho que a câmera não tá focando por causa desse filtro branco. Sei lá.
Deixa assim agora. Melhorou. Era o filtro branco mesmo, galera. Vou tentar colocar ainda, peraí. Foi. Bom, agora ela tá parando. Bom, galera, então foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Agora vai ficar uns dias sem shorts dela, né? Mas é isso daí, galera. Muito obrigado pelas visualizações e inscritos e tal. E até a próxima. Falou, galera.